O bruxismo acordado, que é um comportamento de contrair os músculos mastigatórios de forma repetitiva e sustentada, pode provocar algumas disfunções nos músculos e articulação da boca. Pode desenvolver queixas de dor no músculo, na articulação próxima, que é o do ouvido, cansaço, fadiga ao mastigar, dificuldade para movimentar a mandíbula, para abrir e fechar a boca para os lados, limitação de abertura, né? Que pode ocorrer por um encurtamento muscular aí adaptativo, por uma contração protetora, tá? No entanto, a fisioterapia ela pode ajudar nos casos de bruxismo em que o paciente apresenta essas disfunções.